Eu pensei que nesse vídeo poderia usar uma série de imagens, mas é melhor colocar somente a letra e deixar que o seu coração e a sua mente lhe faça refletir. Então escute a Aimé. Fazemos campanhas pra nós mesmos, eventos pra nós mesmos, estocamos o maná para nós, oramos por nós e pelos nossos, o reino virou negócio, o dízimo importa mais do que os corações. Enquanto ele tá querendo quem nós nem pensamos ou nos preocupamos, oramos errado há séculos, dias, horas e anos, nos afastamos. E se inflama.